fatos que estúdios de animação não querem que as pessoas saibam. Por que os personagens são estilizados? Na animação 3D, é por causa de um conceito chamado Vale da Estranheza, que é um sentimento de estranheza, por ver coisas não humanas tentando ser humanas, e isso causa uma repulsa. Na animação 2D, é por causa da anatomia humana, que é difícil de desenhar, e a estilização ajuda a facilitar a animação. Sabe por que os braços de alguns personagens é fino e sem detalhe? Isso é conhecido como braço de mangueira de borracha. É um conceito que começou com Gato Félix em 1919, para facilitar a animação dos braços. O traço grosso dos cartoons também é para facilitar a animação, e às vezes para ajudar na perspectiva. A maioria dos personagens cartoons não tem brilho e sombra, tirando os momentos necessários. Isso e a falta de um dedo na mão é para facilitar a animação. Personagens LGBT são proibidos em animação, por causa de alguns países que não aceitam e alguns pais que reclamam. O olho de Pac-Man de alguns desenhos é apenas um brilho, nada mais além disso.